Gente, eu venho por meio deste vídeo verbalizar que a minha teoria dos universos divididos por linha do tempo. Do multiverso. Em Dark. De Vingadores Ultimato em Dark se realizou. E eu preciso mandar uma salva de palma pra menino Baran, que é fã de Vingadores Ultimato. E que também é fã do nosso canal, porque ele assistiu Baran, fez igual lá. Exato. Baran, eu estou aqui, ó, de olho em você, queridão. Você vem aqui, assiste meus vídeos e muda o roteiro de Dark. É. Ah, sabe de uma coisa? Vamos começar, pandamente? Episódio 6 da nossa maratoxinha. Faltam 2 episódios pra acabar a 3ª temporada de Dark. E aí acaba pra sempre. Ai, gente, não pode. Estamos prontos pra isso? Ah, eu tô. Sabe de uma coisa? Eu estou um pouco cansada. Talvez eu esteja pronta pra terminar. Mas nem... eu tô pronto, mas não é nem por cansaço. É por eu tô pronto... Porque tá surpreendendo. E eu quero ver como é que termina. Tá surpreendendo. As paradas que eu já tava jogando... Estão acontecendo. Já respondeu 90%, sim, 98%. Sim. E, cara, tá tudo novo pra mim. Ó, esse episódio se chama Luz e Sombra. Sim. E ele é exatamente isso. Ele mostra como que a Eva movimentou as peças dela no tabuleiro de xadrez. E como o Adam movimentou as peças dele do xadrez... para que os dois apocalipses se encontrassem no mesmo momento e o ciclo tivesse o seu fim e o início. Porque é a partir do apocalipse que tudo acontece de... O que aconteceu? Você matou luz e sombra, as peças brancas e as peças pretas do tabuleiro de xadrez. Eles falam isso. Mas eu não reparei. Mas eles falam. Eu não fiz a junção com o nome do episódio. Você tá vendo Dark? Então eu tava esperando a luz e a sombra, mas aí eu não... Eu fui literal, eu fui literal. Não, amigo, não vai ter luz e sombra. Ela fala assim, o Adam posicionou... Os dois são sombra. Os dois são do mal. Sim, ela fala, o Adam posicionou as peças dele no negócio. Tá na hora da gente posicionar nossas peças também. E aí ela distribui o Team Eva lá pra tudo quanto é canto. É, cara, não reparei. É, eu estou ligada em Dark, Baran. Eu estou conectada com o menino Baran. Vamos lá, então. Antes da gente se dividir aqui nos anos, existe uma introdução. Sim. Que é o Jonas dizendo pra Martha morta que ele vai consertar tudo. Uhum. E aí ele entra num lugar embaixo da escada lá da casa dele. Ele vai assim, corre pelo corredor no dia do apocalipse e pau! E tá aí, ó, quando a galera virava pra mim e falava assim, mas Cris, essa sua teoria não faz sentido. Pra onde que ele vai pra se esconder? Embaixo da escada tem um quartinho ali. Não é só um quartinho, deve ser um porão de concreto. Não importa. O importante é que eu falei durante semanas neste canal aqui, ó. Falou, e fui desacreditada. Tá tudo aqui. Ridicularizada. Reduzida a pó do apocalipse. Quando eu dizia, gente, se o Stranger não lembra da Martha Mundo 2, é porque ele não viveu isso. Se ele não viveu, tem um negócio paralelo. E as pessoas, você está louca! E aí, aqui tô eu, ó. Com o meu Stranger não lembra porque ele é o Mikkel. A Gretchen. É, a Gretchen. Falavam tudo? Sabe? Sim, sem esse tempo. Aqui, eu estou aqui com o meu Martinho imaginário, curtindo os louros da minha vitória. É só isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Me deixem em paz. Enfim, aí a gente vê então que ele se enfia no buraco lá em casa e sobrevive. Não falei que era simples? É simples sobreviver no apocalipse, gente. Aí o Stranger acorda de um sonho. Então, tipo, ele tava vendo isso tudo em pensamento aí no sonho dele. Lembrando de como ele sobreviveu. Tá bom. Tá bom. Bom, ele abre a carta que o Noah disse que era da Martha, né? No dia do apocalipse, entregou pra ele. A carta fake. E aí, cadê? Ah, tá. Aí aparece aqui... Por que eu anotei isso? Martha Chechelenta, Martha Stranger e Martha Eva possuem a máquina do tempo. Sim, é... É porque é porque muda a cena. Muda a cena. Isso tá no sonho do Jonas? Não. Ela vê o Jonas e aí elas possuem essa máquina do tempo maneira aí, diferente. Que é na casa da Eva, que tem os para-raios assim, diferentes. Gente, eu posso dar uma leve enaltecida no mundo da Eva, que é muito mais legal do que o do Adam? O do Adam é todo mundo sujo. Você já reparou que tá todo mundo sujo, ninguém toma banho lá. As coisas têm um raio assim que fica pipocando no negócio e pode matar todo mundo. Aí, ó, tem ninguém com roupinha de proteção. Não, elas estão. Todas elas estão. Não, mas, tipo, é preto, sabe? É vibes. Ah, sim, entendi. Sabe? E aí tem, tipo, é bonitinho, não fica saindo... Uau, raio, Cris, objetividade. Eu gosto do mundo da Eva. É, todos gostamos. Eu só não gosto da alavanca. Aí a Silja, que na verdade é Silja, que deve ter uma galera se estribuchando, que a gente chama ela de Silja. Vou continuar chamando Silja. Ela de Silja. O Adam fala Silja. É porque ninguém fala o nome dessa menina, né? O Adam fala pela primeira vez nesse episódio. Ele fala Silja, a Agnes, quando ele tá falando com a Martha. Aí ele fala Silja. Aí eu falei, quem? Aí eu fiquei, quem é Silja? Calma, é Silja? Opa! Ah, Silja. Porque o J tem som de I. É, menino, é Silja. Mas aí, a gente que lute. É tipo Red Sonja, que a gente fala aqui do Brasil Red Sonja, mas é Red Sonja. Sonja. Então, e a gente tá desde o início falando Winden. É Winden. É, mas a gente volta também. Lute mesmo, né? A gente Winden e voltam. A Silja prende a Martha Chechelenta na gaiola a pedido do Adam. Sim. E o Adam tá olhando pra matéria escura, lendo a mesma carta, né, do Stranger lá que ele tem. Então, é a mesma carta? Eu fiquei nessa dúvida. Pô, tá assinado pela Martha, né? Ah, mas aí é só pegar uma caneta e escrever Martha, né? Até eu que ele me traduz essa carta, pra mim é a mesma carta. Então, a carta que o Stranger bota fogo... Ela volta, mas ela volta nesse episódio. Caraca, então a carta que a gente falou que o Noah entregou que era fake, não era fake. Não é da Martha mesmo, mas é Martha Eva. Ah, tá, é Martha. Não é da Martha Mundo 1, é Martha Mundo 2. Tá. Bom, aí o Jonas Stranger queima a carta porque ele tá de saco cheio. É, ele é desses. Só que antes ele lê a carta, né? E na carta diz o seguinte: querido Jonas, você prometeu que iria consertar tudo, querido. Eu acho que você sabia que vai conseguir. Não, eu quero que você saiba que você vai conseguir. Você nunca deve deixar de acreditar que tem um jeito de sair desse labirinto. Um jeito de me salvar e de te salvar. Mas a gente tem que fazer sacrifícios. Fazer coisas inimagináveis para finalmente romper este nó. Cada destino nesse nó está ligado ao próximo, um fio vermelho como sangue, que conecta todas as nossas ações, na luz e na sombra. Mas o apocalipse deve acontecer. Você tem que me deixar morrer para eu ficar viva. Nós temos que abandonar algumas coisas para que depois elas voltem para nós. A gente fica perfeito junto, amore. Nunca duvide disso. Beijos, Martha. Atenciosamente, Martha. Então, só uma parada. A gente viu que a Martha Stranger botou essa carta na mesa do Stranger. Sim, em 88. Aham. Essa carta é essa que o Adam tá vendo. Sim. A carta que o Noah entrega pro Stranger, que ele bota fogo... Sim, é essa aí. Provavelmente ele manda a carta que ele recebeu pra ele mesmo, no dia do apocalipse. Mas não tem problema, porque ele vai receber de novo em 1888 da Martha Stranger. Entendeu? Ele manda a carta pro Stranger pra ele poder viajar no tempo. Com a Francisca, com o Bartosz e com o Magnus. Então, mas não tá batendo. Por que não? Porque o Noah saiu com a carta depois disso aí. Não, Mori. Antes disso aí? Não, o Adam... A primeira viagem do Noah jovem. Não, presta atenção. O Adam... Mas ele pode ter ido e voltado? Ele tá executando uma função. Mas isso não importa, sabe por quê? Porque o Adam já foi o Stranger. Ele está com essa carta aí desde 1888 com ele. O Noah jovem viaja pela primeira vez em 1921. Tá, vamos lá. Em algum momento, o Adam ficou com duas cartas na mão? Não. Ok. Em 1921, ele entregou a carta que ele tinha pro Noah. Sim. Pra ele entregar pro Jonas no apocalipse. O Adam ficou sem carta nenhuma. Sim. Quando é que ele pegou essa carta de volta? Ele é o Stranger, ele recebeu em 1888. Que é a carta que ele deu pro Noah. Entendeu? Não tá batendo. Não tá batendo. Agora é um silêncio constrangedor. Não, porque realmente não tá batendo. Não, é. Só se realmente foi isso que você falou, tipo... Não, amor, é isso mesmo que eu falei. Presta atenção, para de me confundir. Ele tá bonitinho. Stranger em 1888 com a cartinha dele que ele recebeu no dia do apocalipse, certo? Isso, certo. E aí ele vai lá e queima essa carta. Certo. No mesmo dia ele recebe a carta de volta da Martha. Uhum. E aí ele envelhece. Sim. Envelhece, vira Adam. 1921, bateu. 1921. Aí o Noah viaja no tempo. Aí ele pega essa carta e dá pro Noah. Uhum. Aí o Noah viaja no tempo. Sim. E aí ele envelhece. Sem a carta. Mas ele já tá velho. Tá, mas ele não tá com a carta. Mas a gente não sabe exatamente qual foi o momento que ele mandou o Noah pro dia do apocalipse. Porque, tipo, nesse momento aí, teoricamente, é 2020, né? É 2052 no mundo 1, mas é 2019. Tá sendo 2019 no mundo 1, no mundo 2. Entendeu? Entendi. Eu não sei, meu amor. Eu estou tentando tapar buracos aqui. É, mas você tá fazendo papel de Noah. De Helge, tampando buraco aí. Mas pode ser que essa carta aí seja outra carta, então. É, eu acho que é. Não sei alemão. Ah, maldito dia que eu escolhi inglês pra estudar. Vai, continua. Alemão. Continua, acabou? Bom, estamos no dia 26 de setembro de 2020, mundo 1. Sim. É o mundo pós-apocalíptico da Cláudia de 1986, que sobreviveu ao apocalipse. Sim. Ela tá olhando pro caderninho, né? Pro quadro de fotos no bunker e tudo mais. Aí ela vai até a usina, porque tava escrito aí no caderninho que ela deveria seguir o sinal... que a partícula de Deus tá lá. Uhum. Aí ela foi e seguiu os sinais. E aí ela encontra o Jonas. Agora sim, gente, eu amo Cláudia. Ela é uma pessoa extremamente inteligente. Minha princesa sabe tudo. Mas ela ia encostar no negócio mesmo. Que ela tava indo. Aí o Jonas falou, não! Aí ela não encostou. Mas ela ia encostar nesse rolê. Ela ia. Achei um pouco inconsequente da parte da princesa. Não parece o Sauron do Lord of the Rings? Parece. Mas eu achei ela um tantinho assim inconsequente. Aí eles conversam. Cara, mas imagina, você estudou a vida inteira energia atômica e não sei o quê. Sim. E aí sempre foi falado que era impossível existir a partícula de Deus. Sim. E aí você não sabe pra que serve. Sim, sim. Você só sabe que você voltou do futuro falando que isso aí funciona. É isso. É isso, cara. É algo assim... Eles conversam. Nessa conversa, o Jonas conta pra Cláudia que aqueles são os escombros de depois do desastre, né, do apocalipse. E ele disse que viu como tudo vai ser no futuro, que não tem mais como voltar, que as cavernas fecharam. Isso. Aí ela diz que quer descobrir como funciona... Ele diz, né? Que quer descobrir como funciona a matéria pra ele poder voltar e salvar todo mundo. Uhum. Então esse Jonas aí, que é o Jonas que sobreviveu ao apocalipse, que é o Jonas Stranger... Que correu pro buraquinho. É o Jonas Stranger, esse aí, gente. Ele diz que... Ela fala assim, ah, eu tenho um aparelho. Aí ele fala, mentira. Ela, sério... Ele, mas tá funcionando? Ela, ih, não, tá quebrado. Quebrou. E aí, gente, vamos lá. Primeira temporada. Ele vira pra ela e fala assim, eu não posso esperar 30 anos pra resolver tudo. Ele vai esperar. É? Porque ele só volta pra Winden em 2019, já Stranger, 33 anos depois. Então ele tá aí com a máquina quebrada, com a Cláudia nova. Eles estão tentando estabilizar a matéria escura no futuro. Quando o Stranger, lá na primeira temporada, aparece em Winden no dia 5 de novembro de 2019, ele tá vindo daí. É. E a gente tem que lembrar que o Stranger vem pelas cavernas. Vem pelas cavernas. E quem tá tirando as pedras das cavernas? O Noah. É isso aí. E outra parada, ele tá com essa máquina quebrada e ele fica 30 anos com essa máquina quebrada. Exato, 33 anos pra ser mais exato. 33 anos. Achei isso muito delicado da série, muito relevante, porque conecta já esse episódio e a trajetória do Jonas com a Cláudia à primeira temporada. Eu só espero que conecte mostrando. Mostrando, obrigada. É, aí, enfim, eles ficam ali olhando pra máquina e tudo mais. Aí ele diz que dessa vez ele vai mentir pra ele mesmo e ele vai ficar do outro lado da porta do bunker. E ele não aguenta mais ser essa pessoa que fica mentindo pra ele mesmo. Aí a Cláudia fala assim, ih, gente... Isso é só o começo. É, tipo... Ah, não. Aí ele pergunta pra Cláudia por que ela não contou que a Martha ia morrer. É. Aí ela finge demência, né? Aí ela diz que sabe o que é a substância da usina, muda de assunto, porque ela é esperta, e fala que pode salvar Martha e todo mundo. E aí o que o Jonas faz? Acredita na Cláudia. Ai, sabe? Ai, essa Cláudia. Mas ele acredita nela. Sim. E é isso, gente. Isso acontece lá em 2020. E eu espero que no próximo episódio eu veja o desenrolar disso aí. Porque é a minha maior curiosidade. Uhum. É ver como o Jonas Chechelento se transformou no Jonas Stranger. Quer dizer, esse nem é o Chechelento ainda. Esse é o ingênuo. Porque esse não tem nem pescocinho machucado. Não, tem? Esse tem. Tem? Então é o que passou é o que treinou um ano com a Cláudia Véia. Isso, então ele é o Chechelento, sim. É o ele vai se transformar no Stranger e eu quero ver isso, Netflix. Bora lá. 26 de setembro de 2053, Mundo 1. Isso. Estamos falando agora de Adam visitando a Martha Chechelenta na gaiola. Uhum. E ela fica questionando, por que você fez isso? Por que você fez isso? Aí ela fala, você mentiu pra mim. Não, e ela chama ela de... Ela chama ele de Jonas. É, porque ela é dessas. É. Aí ela fala assim, você mentiu pra mim. Assim, eu adoro quando eles falam, assim como a minha eu mais velha. eu adoro isso na dublagem. Assim como a minha eu mais velha. Eu fico, quem? Amiga, é Eva que tu tá dizendo, né? Só pra gente ficar aqui de acordo. É porque ela não fala Adam nem Eva, entendeu? Não, ela fala eu mais e Jonas. Exato. Ela tem restrições, a menina Chechelenta. É que nem você que não gosta de falar meu apelido. É isso, detesto falar apelido de panda na vida real. Bom, Siquemundos. O nosso querido Adam, ele começa a explicar por que ele tá fazendo essa papagaiada toda. Exato. Aí ele fala que o velho Tannhaus acreditava em criar o paraíso onde eles seriam livres do destino e da dor. E ele tá falando do velho Tannhaus, o deficiente visual que tava com ele em 1888. Nossa, eu pensei... Ele é o velho Tannhaus. Eu pensei no HG Tannhaus fácil, cara. Ah, não, pode ser também, sei lá. Mas eu acho que é o velho Tannhaus mesmo. Não, eu acho que é o velho. É, aí ele fala que ele queria criar um paraíso livre do destino e da dor, um mundo fora do mundo da Eva e do Adam, em que ele finalmente percebeu, depois disso, o que é o verdadeiro paraíso. É a escuridão eterna, onde nada existe. Mas, para isso, o apocalipse tem que acontecer nos dois mundos. Então, o que o Adam tá pensando? Que nesse apocalipse aí que ele tá causando agora, tanto no mundo 1 quanto ajudando a causar no mundo 2, vai zerar e todo mundo vai morrer. Ele tá acreditando fielmente que isso vai acontecer. Ele acha que as coisas vão zerar e tudo vai voltar a ser nada. Bom, aí a Silja libera a Martha Chechelenta da gaiola, manda ela tirar a roupa. Aí, isso, essa parte eu achei bizarro. Ela vai tirar a roupa. Eu falei, o Adam vai abusar dela. Tudo bom? Aí, enfim, aspas, ela fala, por que você tá fazendo isso? Aí a Silja dá uma resposta que eu falei, cara, isso é os pingos nos is para várias perguntas das pessoas que na cabeça delas pode ficar não respondida em Dark. Ela fala o seguinte... Os escolhidos precisam preencher as lacunas para você encontrar o seu caminho e o Adam encontrar o caminho dele. Isso quer dizer aquela parada do Noah, ter que matar as crianças, todas essas tipo dúvidas. Tipo, escolhidos. Aleatoriamente para poder fazer com que ela esteja no caminho dela e o Adam esteja no caminho dele. Ou seja, quem a Eva selecionou para ser seguidor dela e quem o Adam selecionou para ser seguidor dele, não tem livre-arbítrio. Não tem livre-arbítrio. Vai seguir exatamente o que o mestre mandar. E aí ela fala, tudo pra gente finalmente encontrar a redenção. Então eles estão todos trabalhando e acreditando que ajudando a Martha e ajudando o Jonas, eles vão encontrar a redenção deles de alguma forma. Bom, o Adam diz que esperaram muito por esse momento e aí a Francisca e o Magnus estão juntos, chorando e de mãos dadas, enfim, é um momento marcante para eles, né, que passaram aí 66 anos trabalhando nessa história de apocalipses e várias coisas acontecendo. Servindo o Adam sem reclamar. Os três, na verdade, né, os três trabalharam por 66 anos nesse projeto, é muita coisa. É o grande momento, é o dia dele. É o ápice da história. E aí o Adam prende a Martha Chechelenta na matéria escura. Ele diz que o Magnus, a Francisca, a Elizabeth, a Charlotte, a Silja e a Agnes estão posicionadas para cumprir os seus destinos. As peças de xadrez dele. Ele diz que esse é o fim. A máquina concentra a energia dos apocalipses dos dois mundos. E ele quer matar o filho da Martha, para ninguém mais existir. Ele fala que o filho dela, ele gera a matéria original que gera os dois mundos. Então, todo mundo nasce a partir do nascimento do filho da Martha. Ele é o início dos dois mundos. E aí, matando ela com o filho, ele acha que vai acabar com tudo. Então, mais uma vez, ele é o Jonas que não foi pro mundo 2. Ele não foi pro mundo 2, exatamente. Ele sabe do mundo 2. E ele fala o tempo todo, o teu filho, o teu filho. É verdade. E ele não gosta do Jonas que foi pro mundo 2. É, ele não vai com a cara do Jonas que se vendeu. Ele se vendeu pro lado da Eva. Vendeu e morreu. Aí ele fala que pros dois mundos matarem um ao outro, né? E se implodirem. Aí ele diz que não existe esperança, nem redenção e nem paraíso. Aí ele fala a frase tradicional... Nós somos errados, você e eu, no seu mundo e no meu mundo também. E aí a gente vê o Jonas sofrendo mais uma vez, porque é o Jonas, né, gente? Ele pode estar derretido, Adam, mas ele ainda é o Jonas. Ele chorou. Ele chorou, exatamente. Bom, vamos viajar no tempo para o dia 8 de novembro de 2019, no Mundo 2, também conhecido como o Dia do Apocalipse. Tic-tac. Nossa querida Martha chega na casa dela, depois de matar o Jonas lá, né? Depois de ver a outra Martha matando o Jonas. E aí ela tá toda suja, com casaco sujo, mão suja, cabelo sujo. E são aquelas cenas, aqueles flashes que ela teve no sonho lá nos episódios anteriores. Exato. Ela joga o casaco no lixo, fica angustiada com o cabelo dela. Aí o Magnus chega. Aí ela fala, aí Magnus, deixa eu te contar um segredo. O Bartosz tinha razão. O mundo vai acabar mesmo. Aí ele fala, tu tá louca, tu tomou alguma coisa, eu não tô aqui, eu não tô tendo esse tempo. Ele fala literalmente isso, ele fala, eu não tô tendo esse tempo pra conversar sobre isso. Sem tempo, irmão. Entendeu? Sem tempo, irmão. Sem tempo, irmão. Eu vou ali transar com a Francisca rapidinho. Ai, e ele mete o pé porque ele não tá tendo esse tempo mesmo. O Magnus Mundo 2 é meramente coadjuvante, gente. E a Francisca também. Eles são só coadjuvantes. Mas a existência deles no mundo 2 é pra morrer e gerar uma alavanca de vontade. É a bússola. É a bússola. É a forma dela sentir dor. Bom, faltam 6 horas para o apocalipse. E aí tem uma sequência de acontecimentos com alguns personagens. O Alexander fala pro Obendorf no telefone pedindo os barris, né? Pra ele chegar logo com os barris. E depois ele conta para o Bartosz que ele, na verdade, se chama Boris Nivald, ou seja, não é Kahnwald, não é Nielsen com Kahnwald, não é. E aí eu achei interessante a escolha do roteiro de explicar no mundo 2 a origem do Alexander, que gerou dúvida lá no mundo 1. Mas ele fala, né, que foi um acidente, que ele não é um assassino. Aí o Bartosz fica estressado só porque ele nunca contou para Regina. Mas ele fala, a Regina me salvou, ela foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. E a gente sabe que ele foi a melhor coisa que aconteceu na vida dela. Então, pra mim, tá perdoada essa história aí. Cara, acabou. Ele assassinou uma pessoa sem querer fugiu, e aí assumiu a identidade dele, ficou mudando de identidade pra continuar fugido. E virou dono de uma usina elétrica. É isso. E não tinha nada demais, tá vendo? Essa era a história do Alexander e fim. Acabou. Mas o Bartosz ficou bolado com ele. Ficou bolado. Aí a Charlotte vai na casa da Hannah procurando o Ulrich e ele está no banho. E essa cena é igual à cena da primeira temporada, em que a Hannah leva a caçarola na casa da Catarina. De bicicleta. O Ulrich tá tomando banho. Enfim, a mesma coisinha, mesmo teretetê. Só que a Hannah aí, ela mete os dedos na cara da Charlotte. Sem tempo, irmão. E ela fala, olha só, querida, o Ulrich é meu. Você que lute, entendeu? E aí, quando o Ulrich chega, ela finge demência e fala assim, vamos marcar um negócio, você, Peter, e nós dois. Pipipipopopó. Enfim. Vou marcar. Aí a Charlotte conta pro Ulrich sobre o exame da moeda, né, sobre a questão do médico. Nossa, e tudo sensacional mais. Isso, cara. E eu falei que não era a mesma moeda, era exatamente a mesma moeda. É exatamente a mesma moeda. Isso agilizou tanto toda essa investigação, né? E aqui, Charlotte é muito boa. Ela é muito boa nos dois mundos e o Ulrich é uma porta, né? Ele é um boy lixo, assim... Nossa senhora, mas ele é o rei dos boy lixos. A origem dos boys lixos. Você pode ligar um pouquinho o ar, meu amor? Posso sim, meu amor. Morrendo de calor. A Martha 2, então, ela corta os cabelos dela, vira a Martha Chechelenta. Welcome, Martha Chechelenta. Ela já tá com cara de Chechelenta aí. Já tá com cara. Aí ela vai na mãe dela, pergunta se ela acredita em destino. Exatamente como o Jonas faz com a Hannah na primeira temporada, quando ele volta da viagem no tempo. Ela responde que não acredita em destino, exatamente como a Hannah na primeira temporada. Até porque o nome dela é Catarina por causa da Hannah, né? Exatamente. Então elas são meio que a mesma pessoa, aleatoriamente nos dois mundos. E aí a Catarina diz que não acredita, ela acha que as coisas estão nas mãos de todo mundo, que cada um decide o caminho que toma. Aí elas se abraçam, ela fala, pô, se tu precisar conversar comigo, estamos aí. A Martha falou obrigada e vai embora porque ela disse que prometeu um negócio pra uma pessoa. Entendeu? E ninguém conversa nessa cidade. É isso que acontece. Ela não fala nada com a Catarina. Ninguém conversa, gente. É impressionante. As pessoas não se falam, os pais não se importam. Enfim. O mundo tá pra acabar. Tanto faz. O mundo tá pra acabar, tanto faz mesmo. Faltando 3 horas para o apocalipse. Brasil. Martha chega na casa do Bartosz e resume tudo pra ele. A gente fácil. Vê 10 segundos de resumo. E, sinceramente, esse Bartosz do Mundo 2 é muito legal. Ele é bonzinho. Ele é inteligente, ele é dedicado, ele sabe de Nostradamus. Ele estuda. Ele sabe da matéria escura e do buraco negro. Incrível. E a Martha fala pra ele que a substância da usina vai ser o gatilho do apocalipse, que eles precisam falar com o pai dele. Aí ele liga pro pai, mas o pai não atende. É isso que acontece, né? Isso. Na delegacia, o Ulrich vai até o legista e tem a legista e tem exatamente a mesma conversa da primeira temporada de Dark. São repetições só pra gente ver que os dois mundos estão caminhando. Estão conectados. E eles caminharam iguais ali. E é muito legal. Em épocas diferentes, né? Em datas diferentes, mas iguais. Ele faz as mesmas perguntas e tudo mais. E aí quando ele vê que nada faz muito sentido... Ele vai falar com o Helge. E aí o Helge tá falando, eu preciso parar ele, eu preciso parar ele, eu preciso parar ele. Aí o Ulrich fala, ele quem? Aí ele, você. Aí eu fiquei um pouco confusa aí. Porque assim, depois eles se seguem, né? Lá na floresta e tudo mais. Eu tô refletindo sobre isso, daqui a pouco eu falo. É porque não tá nessa hora ainda. Mas o Ulrich fala, pode ir embora. Tipo, ele fala, Helge, sai daqui, sabe? Não estamos podendo ficar com você aqui mais não. Chato, gasta a luz da delegacia. Não fala nada disso. Fala nada, sai daqui. Aí a Martha conta pro Bartosz sobre o Jonas e as outras versões dela. E o Bartosz liga pro pai e ele recusa a ligação. É aqui que ele recusa a ligação. Então, mas o Bartosz entende tudo. Sim, ele aceita, ele não desconfia. É muito legal isso. Não. Ele é de boaça. E aí o Alexander recusa a ligação do Bartosz e liga pra Charlotte. E fala pra ela ir na usina que ele quer mostrar um negócio pra ela. E a culpa é do Bartosz. Porque se o Bartosz falar assim, pai, tá tudo bem. Tá de boa. Ele não ia ligar pra Charlotte, ia atender a ligação dele, não ia abrir o barril. É isso. Tudo bem, mas por causa do rancinho do Bartosz, ele fez tudo errado. Agora, vamos lá. Eu queria só fazer um contraponto dos dois mundos. No mundo 1, a Regina não morreu ainda. Isso. Então o Alexander não tem coragem de revelar a identidade dele. Porque ele esconde até o final. E por conta disso, o Clausen desconfia dele. O Clausen vai lá para poder abrir o tambor lá que tem o lixo radioativo, porque ele nunca vai abrir. Porque ele não vai contar nada, nenhum podre para Regina. Nesse mundo... Porque a Regina tá doente também, ele precisa cuidar dela. É isso. Nesse mundo, como a Regina já morreu... Ele não tem nada a perder. Então ele conta a verdade pro Bartosz, ele abre o barril sem medo de nada. Então assim, é legal ver essa sutil diferença entre os dois mundos de como uma decisão errada ou um acontecimento diferente muda toda a linha do tempo de um personagem. Exato. O outro Alexander do mundo 1 poderia ter tido exatamente a mesma atitude que esse. Poderia. Se a Regina tivesse morrido antes. Isso é muito legal de ver na série, assim, porque... Eles trazem o tempo inteiro essas diferenças dos dois mundos, que é o que dá o tom da história. Existem mistérios. É aquilo que a gente já falou nas lives, né? Existem mistérios que são facilmente solucionáveis, com certeza, com pequenas coisas. É realmente um mistério pra gente ficar com um pouco atrás da orelha. Sim. Mas é a parada do mágico. Ele balança a mão de um lado. Pra olhar. E aí você não tá vendo ele fazer a magia do outro. É isso. Faltando 1 hora pro apocalipse, Francisca e Magnus estão na beira do lago, como na segunda temporada. Verdade, é a mesma cena. Lembra que a gente achou linda a cena quando a gente fez a maratona? Só que com neva fica feio. Mas é o lugar deles. Nos dois mundos é o lugar deles. E eu achei isso fofo. E aí eles falam, enfim, que se amam e tudo mais. E ela diz que se for pra morrer, que eles morram juntos. Que burrice. Eles tinham um bunker pertinho deles ali. Mas vão morrer juntos. Esses adolescentes. Bom, a Martha e o Bartosz, então, estão indo de bicicleta pra usina. E eles são interceptados pelo Magnus e pela Francisca do mundo 1 do futuro. Isso é muito legal, cara. Eles dizem que as Martas mais velhas mentiram pra ela. Ah, e pessoas que sabem se referir às Martas mais velhas, toda vez que você fala as Martas mais velhas, eu lembro de The Handmaid's Tale. De The Handmaid's Tale também. É, mentiram pra ela e que ela tem que escolher o mundo 1 e ajudar a salvar os dois mundos. Aí a Francisca diz que eles não podem salvar o Bartosz porque ele é dos outros. É. Que os outros vão salvar ele. E a Martha Xixelenta vai com eles. E aí eu queria só fazer uma pausa aqui rápida para dizer que toda vez que alguém aparecer para um Jonas ou para uma Martha nesse jogo... E falar, muda de lado aí! Aí eles falam, oh! Eles vão? Porque assim, ninguém questiona. As pessoas só vão, cara. E é muito engraçado, porque ela foi na casa do Bartosz. Contou a história pro Bartosz, enfiou o Bartosz no meio... O Bartosz tava bonitinho na casa dele. Enfiou o Bartosz no meio dessa confusão, levou ele pro meio da rua no dia do apocalipse, faltando 1 hora pro apocalipse. E aí, quando chega alguém querendo levar ela embora, ela fala, ah, e o Bartosz? Ah, ele não é dos nossos. Ela, então tá, desculpa, Bartosz. E mete o pé! What? Que amiga é essa? What the fuck? Era tão idiota quanto o Jonas. É. Era só isso que eu queria dizer mesmo. Então, e essa Martha que vai com eles é a Martha que salva o Jonas, não? É a Martha que salva o Jonas? Do dia do Apocalipse. Do mundo 1. É, eu acho que é. Que aí bota ele lá, volta pra encontrar o Stranger. Não, acho que não. Essa Martha aí, eu acho que é a Martha que tá lá, que matou o Jonas. Lembra que uma Martha Xixelenta matou o Jonas? Não, ela tem uma cicatriz na cara. Essa Martha acabou de cortar o cabelo. Ah, essa Martha acabou de cortar o cabelo, velho. Essa Martha aí vai se tornar cicatriz na cara. Cicatriz na cara. Só que... Nossa, eu tinha esquecido que faltava a cicatriz. É, ainda falta uma Martha. Ainda falta uma Martha. Eita, ferro. Bom, o Alexander leva a Charlotte pra ver os tambores de lixo radioativo na usina. Sim. E o Helge caminha pela floresta com o Ulrich seguindo ele. Aí o Ulrich liga pra Charlotte. Eita, que eu não tô mostrando a imagem. O Alexander e o Helge, blá, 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 blá. O Ulrich diz pro Helge que... Enfim, ele liga pra Charlotte e fala que o menino do bunker é o Mads. Então ele passa esse recado e entra na caverna. E aqui eu preciso abrir meu coração de que eu tô assim... Eu já entendi que no mundo 2 acontecem coisas diferentes do mundo 1... mas que tem mais ou menos a mesma causa e a mesma consequência na história. Sim. Eu já entendi isso. Eu tô muito curiosa pra saber o que ele tá indo fazendo no passado. Tipo, ele tá indo só pelo Mads? Ele vai bater no Helge pelo Mads? Não, ele vai morrer. Que nem no mundo 1. O Ulrich? Ele não morre no mundo 1, ele não, tá velho. O Helge. O Helge tá indo impedir o outro Helge. Não, meu amor, é aí que tá. Eu acho que esse Helge aí, ele fez um trabalho. Não, mas e o Eric? O Eric sumiu no mundo. Mas o Eric, ninguém fala dele. Tipo, ele só sumiu. Pode ser só uma coincidência. Ele pode ter ido embora. Não tem Yasin nesse mundo. Não tem Yasin, não tem nada. E esse Helge aí diz que ela falou pra colocar o menino lá no bunker e tudo mais. Então, tipo, ele fez um trabalho. Ah, ele fez um trabalho do Mads. E acabou. É, o Noah não trabalha com ele. Não tem bunker. Porque o Noah tá trabalhando com a Stranger. Sim, mas não tem bunker, não tem nada. Ele fez um trabalho e acabou. E ficou traumatizado pra sempre. Ah. Ele foi bem menos ativo nessa história do que o outro Helge, mas as consequências pra ele foram infinitamente piores. Bizarro isso, né? E se o Ulrich impediu ele de fazer os próximos trabalhos? Mais novo, pode ser. Ao invés de ser a criança... É porque a gente não sabe pra onde, pra quando ele vai. É. É verdade. Mas porque tem as diferenças, né? Tem. Se ele fez só um trabalho... É. Mas eu fiquei com essa pulga atrás da orelha, sabe? De não faz o menor sentido isso pra mim. Essa história pra mim ainda é uma ponta solta que eu posso não ser convencida. Vamos ver como é que vai desenrolar. Mas eu tô gostando mais ou menos desse plot dos dois. Que eu tô achando um pouco mais... É muito mais fraco do que o do primeiro mundo, sabe? Uhum. E aí ele me convence um pouco menos da participação do Helge. Porque o cara ficou traumatizado pra vida inteira. Mas sabe qual é da parada? Eu vou te falar. A grande diferença do mundo 1 pro mundo 2 é que a Eva é tão inteligente que ela está movendo peças nos dois mundos. Ela tá. Enquanto o Adam está movendo peças só no mundo dele. Só no mundo dele, sim. Isso sim, com certeza. Tinha mundo 2. Única peça que ele tá movendo no mundo 2 é o Magnus e a Francisca. Sim. E só. Só. Não tem mais nada que ele faça. Uhum. Bom, estamos indo agora para o dia 8 de novembro de 2052 no Mundo 2. Boa. Pra quem não reparou, a casa da Eva, né, tá toda coberta de areia. Então tem muitos acontecimentos que, assim como o Adam está em 2053 no Mundo 1, que é 33 anos depois do Apocalipse, ela está em 2052 no Mundo 2, que é 33 anos depois do Apocalipse, porque o dela aconteceu em 2019. Isso. Então, os dois estão posicionados no futuro para posicionar as peças do jogo deles para reiniciar o ciclo do looping e dos universos e tudo mais. Bom, aí nesse mundo, a Martha Xexelenta tá triste, olhando a medalhinha do Jonas, porque ela matou o Jonas, isso, né? E aí a Martha Stranger diz para ela que ela e o Jonas são errados nos dois mundos. E ela fala, ah, essa dor vai passar, tá tudo bem. Acredita em mim, eu sei disso. É. Como se isso fosse uma coisa fácil, muito... Né? Tipo, é... É. Ah, você matou o cara que tu gosta, mas tá de boa, gente. Eu superei, tu vai superar também. É. Ah, sabe? Não, mas que... Chata. Mas tem muita mãe que dá exatamente esse conselho pra filho, cara. É, vai passar, mas tu tá sofrendo. É. Tudo bem que vai passar, mas nesse momento, eu estou sofrendo. Bom, a Martha Xexelenta pergunta por que o Jonas ainda está vivo no mundo dele. Aí a Eva explica. Não, antes ela escreve a carta. É a aclamação que eu pedi sim, Amanda Mendes. É a minha aclamação. Ela explica que tem uma alavanca de junção do looping do tempo. Isso. Também conhecido como a perninha do Vingadores Ultimato. Ela diz que a Martha leva o Jonas pro mundo delas ou não. Existem dois caminhos possíveis. Em um dos caminhos, ele morre, que é esse que a gente viu aí nessa temporada. No outro caminho, ele não morre, porque ele vira o Strange. É. Aí ela fala que os dois se repetem, os dois caminhos se repetem em um looping. De novo, e de novo, e de novo. E aí essas linhas se cruzam. E aí é nesse cruzar de linhas que tem a quebra. Um é gatilho do outro. Um precisa acontecer pro outro acontecer também. É. Aí ela fala que é um emaranhado quântico. Pra quem não tá entendendo, ela fala resumindo. É um emaranhado quântico. É pra não entender mesmo. Aí a gente fala, tá, é um emaranhado quântico. Se tivesse falado isso da primeira temporada... Liga, se tu tivesse começado falando sobre o emaranhado quântico, aí já ia sacar tudo. A gente já passa pro próximo episódio. Exato. Ah, sabe? Agora que tu vem falar do emaranhado quântico... Ai, gente. Ah, Martha, enfim. Aí ela fala que o Adam passou os últimos 33 anos tentando romper esse emaranhado para que o que cresce nela, no ventre de Martha, não seja gerado. Mas isso é impossível. É. Porque cada passo do Jonas é criado por elas. Ah, Eva, mua! A Eva é o demônio. Ela fala, o Adam tá achando que tem livre-arbítrio, mas não tem não, porque sou eu que mando nele. É. Chupada. Manipulado, xexelento. Não é não? É, sim. Por isso que eu amo o Mundo 2, muito mais cruel aí, ó. Tipo, o Adam faz o que eu mando, o emaranhado é quântico. Ah, tu ama isso? É muito legal. Uhum. Eu acho elas muito legais, cara. Você não acha? Não, Mundo 1. Eu acho. E ela fica... E eu acho engraçado que ela explica os caminhos e aí ela não entende, né? A Martha Xexelenta não entende. Aí ela pergunta... Mas não, cara, olha a cara dela, ela não tá entendendo, cara. Ela não tá entendendo. Aí ela fala, mas como? Aí a Eva aponta pro infinito e fala... Isso aqui, ó. Eu expliquei agora, amiga. Não prestou atenção. Ah, sabe? Ninguém presta atenção em nada nessa série. O trio infinito, ainda aí em 2052... Liga a máquina do tempo na casa da Eva, o mais novo entra nela, o mais velho entra nela, aí o jovem, o intermediário porta-voz, desliga a máquina do tempo do... e pega a maquininha do tempo bolinha, o aparatus, a Pokébola. Ou seja, ele vai pra outro mundo, certo? Certo. Não, assim, explica... Duas coisas. Um explica como eles estão em vários lugares, ao de um mundo tempo. Ou de outro. É. Eles têm o aparatozinho. Eles têm o aparato. A Pokébola. Agora, a segunda coisa é que eu não tinha reparado, Mas agora, olhando a imagem... Eu não tinha reparado assistindo, mas olhando a imagem, eu reparei. Você reparou que todo mundo bota roupa de proteção, menos o infinito? O trio infinito entra na massa escura? Eles são a matéria. Eles são a matéria. Eles são... Ninguém abala o infinito. Ninguém mexe no infinito. Cara! Olha, uma coisa que eu reparei é o seguinte. Quem vai pro mundo 1 é o infinito jovem. O infinito adulto. O infinito adulto. Vamos chamar de infinito adulto? O infinito adulto, tá bom. Ele que vai pro mundo 1, certo? Certo. Então, a única máquina de viagem no tempo do mundo 2 capaz de ir pro mundo 1 é o aparato de Pokébola. Sim, é isso que pula de um mundo pro outro. Aquela matéria escura lá não é capaz. Não. Aquela matéria escura viaja no tempo no mundo 2. Porque a Martha, Eva, quando ela distribui a peça dela aí no tabuleiro, todo mundo, ela manda pela máquina dela. E é tudo no mundo 2. Mas e a Stranger? Ela vai pra 1888. Mas ela tem o aparato. Ah, ela tem um aparato. Ela Fechou. Não precisa ir pela bola. Não mesmo. Bom, vamos lá. Até porque se ela fosse pela máquina, ela não voltava, né? Ela Exatamente. Ia ficar lá pra sempre. Ela precisa voltar. É, a Eva diz que tá na hora. Isso. Que o Adam colocou todos os elementos dele em posição. E aí tá o Team Eva. Cara, essa filhinha é muito legal, cara. É muito bom, gente. Vendo o time dela, assim, pela primeira vez, me surpreendi vendo Bartosz e Egon. Fiquei, tipo... Egon sem barba, fica com cara de vovô legal. Sim, o Egon mundo 2. E eu fiquei, gente, desde quando? Mas calma, vamos lá. Vamos. Martha Chechelenta tá grávida, tá no time da Eva. Sim. Martha Stranger tá no time da Eva. Isso. Bartosz, mais velho. E aí é a primeira vez que é verbalizado que este ser humano é o Bartosz. Logo, Noah matou o Bartosz. Matou o Bartosz. Depois tem a Cláudia. E essa Cláudia, ela é muito feliz, já reparou? Toda vez que a câmera vai nela, ela tá assim, ó. Mas eu acho que é pra contrastar com a Cláudia Mundo. Triste. É porque essa Cláudia penteia o cabelo. Essa Cláudia tá maquiada. É verdade. Ela continua vaidosa. Isso. Ela não se entregou para a viagem no tempo como a Martha Mundo 1. Até porque ela é do mundo mais inteligente, do mundo 2. Tem o Egon, o Noah e o Noah mais jovem. Isso. Tem dois Noahs aí pra reforçar o time da Martha. E o legal é que a Martha vai... A Eva vai andando... E pessoa por pessoa. Aí ela fala, Bartosz, você tem que fazer isso aqui. Aí quando chega no Noah, ela fala, Noah, você tem que fazer isso aqui, porque babá. E você... Ela não fala Noah de novo. Ela fala, e você tem que fazer não sei o que lá. Bom, ela fala que toda a escuridão precede a luz, toda a morte precede a vida. Isso. E aí ela manda a galera pros seus pontos de encontro do apocalipse. E aí, gente, eu separei aqui os momentos finais do episódio com o seguinte título. Hora do Apocalipse. Todas as peças em seus lugares. Isso, vamos lá. Eu me arrepio. Eu também. Deus do céu, é Dark. Está vendo? A gente tá trabalhando tanto que eu esqueço de chorar às vezes. Tá bom. Enfim. Choro o tempo todo. Eu tô chorando tanto, gente, vendo essa série. O infinito jovem está em... O adulto, né? Ele está em Winden, mundo 1. Enquanto o velhote... Tu escreveu Infinito Jovem na planilha? Eu escrevo. Ah, Cris. Enquanto o velhote e a criança estão em Winden Mundo 2 e os três estão indo pra usina. Exato. A Elizabeth do Mundo 2 encontra o Noah na estrada. O Noah mais velho. E aí o Egon está na frente da caverna. O que essas cenas me trazem de informação? Que talvez a série não perca muito tempo dizendo quais são as semelhanças do Mundo 2 com o 1. Acabou. A partir do momento que eles colocam Elizabeth com o Noah mais jovem e o Noah mais velho no bunker, a gente sabe que vai ter Charlotte. A partir do momento que o Egon vai na casa da Hannah, e a Hannah está grávida ali, enfim, com a bolsa estourada, né? O que isso diz pra mim? Que no mundo 2, a Hannah, ela realmente vai dar à luz ao filho do Egon. E vai ser a Silja, como tá no organograma lá, bonitinho no chão da coisa. Como? A gente não sabe. Não tem como a gente saber. Porque Hannah não tem Jonas nesse mundo. Sim. Ela não tem um filho que viaja no tempo, ela não tem um marido que viaja no tempo. Lembrando que a gente tá falando isso porque estava no organograma no segundo episódio. Isso, tá no organograma que a Silja é filha da Hannah nesse mundo também. Isso. E se o Egon vai na casa dela, é porque é filho dela com o Egon. Talvez... ela tenha fugido, porque a gente ainda não viu o que aconteceu com a Hannah da década de 50 no mundo 1. Sim. Mas talvez ela fuja e volte pro... Ah, você acha... Ah. Aí, tipo, o que eu tô entendendo? Ah. A Hannah nos dois mundos foi para a década de 50. Sim. Dormiu com o Egon. Engravidou. Sim. Foi tentar tirar o filho e não conseguiu. Sim. Entrou na máquina do tempo, voltou pra época falando que tava grávida do Ulrich. Então, aí o Ulrich separa. Então, mas a Hannah do mundo 1 viajou pro mundo 2? Não. Não tem como. Ela então, não, mas ela não tem um aparato. A minha questão é, por que a Hannah do mundo 2 viajaria no tempo? Não tem Jonas, não tem Mikkel, não tem Michael, não tem Ulrich no passado pra ali atrás. Entendeu minha questão? Vamos ver se isso vai ser explicado em algum momento. Mas a gravidez da Hannah nesse mundo... Não, eu acho que não vai ser. Cara. Então, mas a gravidez da Hannah no mundo 2, como filho do Egon, né? Com o Egon, é uma grande incógnita pra mim. Mas, tipo, tá lá explicado. Tá no episódio 2, tá na planilha. Tá porque é do Egon. É do Egon. E não tem discussão sobre isso. O Bartosz mais velho encontra o Bartosz mais jovem. Você pulou a Cláudia. A Cláudia mais jovem aí do mundo 2. É aquilo que a gente já viu. A Cláudia também. E ela faz o quê? Sorri. Ela chega e quando a câmera vai nela, ela faz o quê? Cláudia diva. Ah, essa é a Cláudia Close, né, cara? Câmera veio... mundo 2. A outra é a Cláudia mundo 1. Xixi lenta, né? Cabelo assim. Mundo 2... Viagem no tempo. Você lembra que eu falava que a Cláudia botava uma peruca? Pra... Sim. O Bartosz mais velho encontra o Bartosz mais jovem. Caraca, esse Bartosz é muito legal. Ele é muito legal e ele é bonito. Eu acho ele bonito nessa vibe tons pastéis, sabe? Eu gosto dele assim. A Martha Stranger vai pra 1888 encontrar o Jonas Stranger. Mas na verdade ela não encontra. Ela deixa lá na mesa do Stranger... na verdade, aparece o Stranger, né? Terminando de montar a máquina do tempo dele em 1888. E a máquina aparece a máquina da Martha, do mundo 2. Porque tem a piramidezinha ali. Mas não tem os negocinhos. Não tem as placas, Aí é xexelento, raios e trovões. Isso. Bom, ele montou a máquina do tempo. Aí depois aparece o trio do infinito entrando na sala do reator da usina. Ah, isso aí eu não botei. Aí aparece o Ulrich entrando, do mundo 2, né? Entrando na caverna. Uhum. A Hannah grávida olhando a arma, que era do Alexander. Uhum. A Martha Stranger deixa a carta da Martha pro Jonas Stranger e o relógio da Charlotte. E esse relógio tá que roda, então, né? Então, é nesse ponto que a parada do relógio zera. Uhum. Entendeu? Porque esse relógio vai pra mão do Noah, que vai ser entregue pra Elizabeth. Pra Elizabeth, sim, exatamente, verdade. Não tinha nem pensado nisso. Charlotte e Alexander do mundo 2 entram na sala da piscina do reator e o Alexander mostra o tambor com lixo radioativo para ela. O trio infinito abre o vazamento da usina, depois eles vão lá no outro lugar para aumentar a temperatura. O que acontece? Que eu tava até conversando com a Cris aqui nessas cenas. Tipo, se o Alexander ou o Clausen não tivessem aberto os tambores... Não importa o que acontecia aí. Mas se eles não tivessem aí aumentando a temperatura e eles abrissem os tambores, também não ia acontecer nada. De fato acontece alguma coisa, a matéria escura entra em atividade, né? Ela fica maluca lá, a bola maluca. Sim. Porque eles aumentaram a temperatura e abriram todas as paradinhas. Eu não sei explicar isso, mas é por isso. Mas é isso. É tipo, é um encaixe disso. Tipo, precisava acontecer. Isso. Então ele passa pela caverna, né? O Ulrich, que é a caverna do Haja Luz. Uhum. Aí ele tá passando, falando, você falando na hora que a gente tá vendo. Então, todo mundo que passa, abre a porta dos Sigmundos e passa, tipo, venta e faz assim, né? Tipo, tá ventando, não sei o quê. E passa. Tipo, aí a porta fecha, ele faz assim e tal. Quando é o Ulrich, ele abre a porta assim, ó. Ele é over. Ele é aí quando over. Ele abre a porta, ele até cai assim, tipo... Nossa, ele é muito overreact, ele cara. Ele faz uma força, tipo um furacão, tá vindo na cara dele. O Jonas xexelento, magrelinho, passou por aí, o Jonas foi tudo sozinho. Bem, sabe? Pelo amor de Deus, não força. Bom, a Charlotte do mundo 2 vê a matéria escura se formando. Sim. O Noah mais velho... Por causa da pressão dos outros caras. O Noah mais velho e o Noah mais jovem estão no bunker com a Elizabeth. Ai, que legal isso, cara. E só ficaram eles dois. Só tem eles no bunker, bonitinhos. E ele ri pra ela, cara. Ele é muito charming. Ele é muito Noah Centineo do Apocalipse. A Hannah com sangramento em casa. Nossa. Catarina e o Mikkel em casa se abraçando. E aí é o que é o mundo, né? Do outro lado, a Catarina destruiu a família dela porque o Mikkel sumiu. Nesse mundo, ela ficou só com o Mikkel. Não era ele que ela tanto queria? Ficou só com ele. Eu achei todo o resto foi embora, né? Todo o resto explodiu. Eu achei isso bem poético até. O Egon chega na casa da Hannah. O Adam deixa a Martha morrer. E o Apocalipse... Caraca, ela tá dentro de um furacão. Ela tá explodindo, desintegrando. Ela tá virando, tá derretendo. Derretendo. E o Apocalipse acontece no mundo 2. E o Magnus e a Francisca morrem na beira do lago, poeticamente falando. Fim do episódio 6, Luz e Sombra. Eu jurava que esse vídeo ia ser menor e ele tem 50 minutos. Obrigada a todo mundo. Eu preciso ir ali ver o episódio 7. A gente não pode demorar, gente. Porque faltam dois episódios e eu ainda tenho perguntas para serem respondidas. Eu espero que vocês estejam curtindo essa maratona. Detalhado assim, dá pra prestar mais atenção e dá pra perceber outras coisas, não dá? Não esqueçam de compartilhar nas redes sociais que você tá assistindo o Dark junto com a gente. Boa. Estamos aqui depois de horas de trabalho, ainda maratonando e gravando o vídeo pra vocês. Agradeço muito, muito, muito a todos os likes, todos os inscritos, todos os comentários. Vocês são incríveis. Isso mesmo. Beijo, obrigada e até a próxima. Tchau. Tchau.